Cheguei, galera, faz a roda aqui, ó. Ô Wallace, vem cá, todo mundo, velho. Você quer falar? Não, eu quero falar um negócio aqui pra galera. Vamos pegar todo mundo na mão. Valeu, negócio é sério aí, tá? Peço compreensão aí. Não, velho, vou ficar com vergonha, sim. Caralho, reunião Rodrigo. Peraí, eu vou ficar com vergonha, velho. Galera. Um, dois, três, e começa, sal. Vamos lá. Ha ha!